era esta prestação, contas feitas com base em dados da Segurança Social, no último mês de verão, os desempregados com subsídio ultrapassaram os 390 mil, ou seja, mais 3.350 que em agosto. Os que não tinham subsídio eram 487 mil. O recorde McNamara, na Nazaré, foi batido hoje pelo brasileiro Carlos Burgo, uma onda que poderá ter mais de 30 metros, ou seja, maior que a onda que deu a McNamara, o anterior.
verboten, die Nacht hier zu bringen. Kamla hat sie überlebt. Echt? Kamla hat sie überlebt. Wahnsinn. Das ist nicht so eigentlich greift, aber das ist von der Hütte weggeht.